Você me devolve, escuta aí. Escuta aí. Depois você me devolve. E não balança não, que essa rede. Galera do YouTube, aqui é o Sr. Tomate, ele veio das Pinheiros, meus amores. Gente, Ghost Vegas é a primeira vez que eu jogo, gente. É a primeira vez, eu nunca joguei esse jogo. É a primeira vez que eu jogo. Gente, bem-vindos agora a vocês. Eu vou pegar um carro. Vou pegar um carro, vou pegar um carro. Vou pegar um carro. Isso aí, mano. Vamos lá, mas te prepara. Gente, bem-vindos vocês. Aqui é o Sr. Tomate e o Sr. Espinheiro. Gente, bem-vindos a Ghost Vegas pra vocês. Galera, mulher que saiu de repente, saiu do mundo. Já é 18 mil de vídeo, viu? É 18 mil de vídeo. Galera, eu tô percebendo Ghost Vegas. Eu vou jogar. Gente, eu vou deixar o filme jogando aqui, seguindo esses Vegas, enquanto esse carro tá iluminado um com o outro. É, e há muitas coisas também. Você quer tirar a música ou você quer colocar a música? Pode ser igual. Qualquer um que você puder. Não, permitido não, gente. Esse jogo é muito bom, muito bom. Eu já joguei com o Otto, isso é muito bom. É. Esse é meu celular da Apple. Vamos jogar. Vamos lá, mate. Vamos lá. Ó, tem vários carros estacionados. Vamos devagarzinho pra ver se a gente apressa. Apela, né? Apela os outros. Quem apelou, que deixou de doer. Eu vou por aqui. É. É. Ih, mate, o que você tem me contar, meu filho? Ah, filme. Mata prazer, aleluia, né, pra nós. Só jogar um jogo de assassinatura. É, não tem mesmo igual, né, mate? Pra todo mundo se fingir. Se passar alguém da bota, você atira, viu? Pode deixar, mate, pode deixar. Vou deixar um pouco aumentado. Essa coisa aqui não tá cuidado não. Ô, jogo bonzinho. Ó, o outro carro se fugiu lá. É. E aí, mate, vou ir devagarzinho pra ver se alcança mais um. É. Pra gente só olhar o jogo. Pra você conhecer. É, pra eu conhecer. Eu vou andar aqui no mundo todo de Vegas. É, mano. É, mas eu botou complicado. Complicado mesmo, mano. Vou de carro. Ó, pare e siga. Horas rutes. Mas eu vou botar você pra conhecer esse jogo. É. Faria, né? O homem é tranquilo, ele nunca saiu no Ghost Vegas. O Zabu já jogou, o Homem-Aranha já jogou, o Phil Ben já jogou. É isso aí. Todo mundo. Principalmente o Chefe nunca. O Chefe já jogou já uma vez. É. Com o Otis. É. O Pedro tá cobrando demais esse jogo. Aí pra ter. O Chefe tá cobrando demais pra jogar esse jogo. É. É muito fácil, mate. Não tem opção. Vou seguir aqui. Sai da frente, sai da frente. É muito fácil. Ó, isso aqui é meu lugar. Tá me travando à toa. Que parte que trava? Vou atropelar. Vixe, Maria. Foi pouco não, filho. Você atropelou porque você quis. É, ele fica na frente. Bate, não tem munição. É. Eu vou que pra você conhecer. Mate, eu vou pra outra entrada. Opa, isso aqui não é outra entrada não. É. Se você quiser pegar uma moto. Eu vou de carro, vou de carro mesmo. Eu tenho que. Lá diz que você tem que pegar moto, filho. Ixi, sério? Vou ver se eu tento pegar um pra nós aqui. Passando já 4 minutos já, tem que pegar uma moto. É, pra pegar uma moto. Eu vou à procura de motos. Eu vou dar um trapelão naquele cara lá. Vou dar um trapelão. Isso. Sai do carro. Vou pegar a moto pra mim. Pega a moto C. Vou pegar. Isso, mate. É, você tem que pedir de moto mesmo. É. Vou dar pra conhecer o ideia do jogo. É muito fácil, mate. É. E aí, você tem conta de algumas ações? É, algumas ações acontecem por si mesmo. Devagar!
Nossa, a moto é pirada demais. Opa, pirada. Ela é muito rápida, filho. Peraí, peraí. Estou olhando as coisas aqui. Nossa, essa moto é pirada. Vira logo, seu idiota. A gente tá conseguindo, não. Ah, não. Não, eu vou pegar outra moto, mas isso aqui é rápido. Vamos lá, seríssimo. Essa vai devagar, eu vou ter que ir devagarzinho. Você tem que seguir alto contrário, com moto com tudo. Procura de moto, né? É, pode ser. Tem que dar procura da moto, tô em contramão, filho. Cuidado. E é muito fácil você perceber. Ah. Ih, mate, tem uma. Ó, tem rampa aqui. Eu sei. Au! O Veras caiu. É. Eu vou tentar pegar ela de volta. Vê se vai devagar. Vamos lá, gente. Tem que seguir aqui. Outro. Você parece ser aquela bis. É até uma bis aí. Você pega aquela mais tranquila. É. Ela é mais tranquila, sabe? Sim. Eu tenho emoção. É. Tem mais com tudo ainda, né? Ó. Oh. Que de boa. Esse aqui é de boa. É. Tem. Aqui tem cidade, tem esses coqueiros aqui antes? Teve. Teve coqueiros, teve tudo. Ó, prepara que tem coisas bem ali. Para que tem coisas que tem, ó, uma Ferrari. Uma Ferrari, fi. Uma Ferrari. Ah, o filme, o Hip também ia adorar com esses Vegas. Um dia ele falou que tem igual de GTA. Muito GTA e tem qualquer jogo aqui. Que são legais aí, pra dirigir, pra utilizar saltos aí. Tem muito mais, meu filho, da minha cegação. A nossa coleração, eu nunca percebo, mas de tanto jogo assim, de game lop. Um jogo de simulação de game lop. Meu Deus do céu, esse bicho tá pirado esse tipo de marca, de jogos. É muito fácil pra quem tiver um jogo desses. É muito fácil, mate, que ninguém sobe de ação. Quanto mais você fica coisado, né? Ô, oh, burro. O burro aí batendo no carro. Sai da frente, mano. Esse tempo tem que ter uma opção, mate. É. Ó, oh, ó, oh, uma rampa, uma rampa. Au! Cai nessa lagoazinha aqui. Tem como subir aqui. Tem que subir. Você tem que ir na base de nada rápido, né? Tem que ir a base de nada rápido. Vixe, Maria. Tem pulei, peraí. O que mais? Deixa eu pegar. Pega uma bis. Vou pegar uma bis pra mim. Pode ser. Ótima ideia. Pegar uma bis. Vamos lá. Nossa, que jogo bonito. É, com mais assalto, né? É. Passei de moto. Levar você pra conhecer isso aqui. Vou dar uma moto pequenininha. Vou dar um tiro daquele cara. Pera aí. Não preciso do emprego. Ô, limousine! Pega limousine pra você. Não, aquele tá coisado. Aquele é pra bandido, velho. Ó, alguém caiu de moto. Tem. Não. Ah, tá. Pensando que alguém tinha caído de moto aqui. Eu juro, meu Deus do céu. Parece que tem. Pra que essas. Ó, os passarinhos. Uhum. Peraí.
Não, velho, isso aqui é puro trollagem. Tem que ter coordenação. Aí, acho uma motinha pra mim. Beleza, essa moto? Chico, tem que passar. Isso aí. Mas cuidado, viu, Gustis Vegas? É o Veras. É o nome de Veras? É Veras. É o Veras que eu te chamei de Veras. Meu Deus, eu acho engraçado. Vamos bater esse vídeo. Nunca mais deu bug com essa moto. Vou inventar essa ideia de ir pra rampa, não. A gente acaba se fudendo. Assim fode a nossa vida. Sem parar. É. Nossos amores estão conquistando, né? Conquistando os amores da vida, né? É, muda das amores da nossa vida. Não, meu, que coisa boa. Coisa boa. O ônibus. Eu vou pegar um. Eu vou. O Rafael Soreno vai pegar um ônibus no próximo vídeo meu. Nós vamos pegar um ônibus. Vamos passar mais de 24 minutos de vídeo gravando. Pegar um ônibus. É. Aqui daí tem parada de choque. Sério? Vou tentar não chocar. Vou tentar não chocar. Vou tentar não chocar esse tipo dessa vez. Tem um monte daqui, cara. Vai, vai, vai. Cai, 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 cai. Ele vai cair. Ele vai cair. Ó, vai, vai, vai. Ô, amiguinho. Nossa, ele deve ter caído. Você deu um tiro nele. Pra quê, filho? É. Anda devagarzinho, anda devagarzinho, devagarzinho, devagarzinho. Água nem pensar. Porque dá um tiro no cara lá, se eu cair de moto. É. Nossa, queda de moto, sabe que o mais terrível são queda de moto? É. Das terríveis aqui do planeta, tem queda de moto por aí. Você não pensa em cair na água, viu, moleque? É muito pior do que queda de moto, filho. É um acidente que acontece mais do dia a dia, é vida de moto. Vou dar aquele policial. Pode ser. Policial. Policial. Ixi, Maria, ele caiu da puta moto. Na moto. Correndo, filho. Vira aí, ó. Eu sei. Ei, Marquisa nessa, mano. Vixe, mano, quase que o cara cai da moto e espera esse couro aqui. Ô, couro bom. Couro. Caiu da moto. Eita, bichão. Espera mais uma dessa, porque deu de cara com o carro. É, de pé, filho. Gente, vai ter. Gente, esse Gojis Vegas vai ser tirado só em setembro que vem. É só em setembro? É só em setembro que vem. Setembro que vem que vai ser. Vai ser. Nós vamos jogar Gojis Vegas. No dia que o Watts mandar o atirar, ele tira. É. E eles começam com algo novo. Que dezembro tem muito Gojis Vegas pra jogar. É. O Watts vai lançar. O Watts vai lançar muito Gojis Vegas, tá vendo? O notebook no videogame do Juan, ele vai ganhar um videogame. Falando pra ele aqui, não é agora, viu? Ele vai lançar um do carro, se o Martin adicionar primeiro. É. Peraí. Tudo andando aqui pra uma bestalhada aqui. Os carros não estão reblendo. É. Tem tudo com elevação. Você da frente, seu furga. Fogão. Furgão. Oh, meu Deus, que raiva. Oh, meu Deus. Que raiva. Gente, é muito fácil. É. Da próxima vez, nós vamos de carro, tá? É. Você joga mais esse jogo. É. Eu vou pra, amanhã eu vou lá pra casa do Rafael Soreno. Vou arrumar minhas coisas hoje lá. É, tempo disso. Polícia. Olha. Gente. Vou te nadando. Você vai ter fugido dessas polícias. Vamos fugir.
Agora meta a próxima cidade, que vão virar agora. Isso, parabéns. Gente, muito bom esse jogo, eu gostei demais. Você gostou? Gostei demais. Nem vou dar um olho pra polícia. A polícia é aquela que o homem que bateu, virou, se pintou em um carro. Não tira aquele cara. Ó, oh, bis lá! Não tira aquele cara. Eu vou dar um tiro. Ele vai. Ele vai cair daquela moto. É. Vixe, Maria! Ele caiu da moto, meu Deus, o grito que ele soltou! Ó, oh, rampa lá, tem rampa lá. Tem rampa? Tem rampa? Ah, nem! Que merda! Tem uma rampa aqui! Eu perdi minha infinidade, agora tem que ter uma rampa agora nesse alto contrário. É. Eu perdi minha. Vamos embora daqui, vamos. Esquece rampa. É. Esquece rampa. É. Vamos andar o que precisa agora. Ah! Isso aqui não é meio cuidado, não. Meu Deus do céu, é cada momento. É. Nossa hora da verdade, meu filho. Isso, Maria! Bateu lá no. Gente, não vou falar dessas coisas não. Gente, vou parar o vídeo por aqui. Deixa eu dar só uma visitadinha. É. Ó, page fight. Tem nada ao contrário, pra você perceber. Deixa eu dar um. Assim você pega um karatê. Só cair aí, ó. Tem uma mão. Uma mão. Ixi, Maria, peguei bem no pulmão dele. É. Ó, viu? Morreu sangue, galera. Sangrando até a morte. Galera, eu vou acabar o vídeo, mas o mate. Deixa eu prender essa polícia aqui. Temos a conversar. Maria, ter polícia. Galera, fala pra vocês, meus amores. Tchau pra vocês. Obrigado que assistiu esse vídeo. Tchau, gente. Esse jogo é bom. Gente, na próxima vez nós vamos pegar um ônibus com o Rafael Soreno, viu? Eu e o Rafael Soreno de ônibus, viu? No próximo vídeo, digo esses vegas. Deixa o like se gostei, avalia mais. Se inscreva no canal, viu? Tô contigo.